ela sempre está disposta a escutar e dar conselhos. Bom, é verdade. Mas você não acha que eles estão precisando de conselhos mais do que qualquer um? Tá, Alma. Tá aí. Tô gravando meus sentimentos. Ai, que perda de tempo. Ela acha que eu tenho coisas pra processar. Tá, ela é doutora mesmo. De corpo e alma. Decisões como essa não são fáceis. Não é que eu não queira ter filhos. E sei que o Tim vai ser um ótimo pai. Mas o planejamento familiar foi interrompido. Ele sabe. As circunstâncias mudaram. A gente não vai servir por 5 anos e simplesmente voltar pra casa. Agora somos da resistência. Se a gente tiver filhos, vai ser aqui. Em Pandora. Eu não vou fazer isso numa zona de guerra. E mesmo se a gente estivesse a salvo, nunca é seguro aqui. Eu não sei se eu consigo, na real. Não sei que tipo de mãe eu seria. Seria melhor que a minha? O Jim me complementaria. Sei lá. Se ele aguentar mais um pouquinho, até que as coisas se acalmem. Talvez a gente possa retomar o assunto. Vamos voltar. Estranho. Eu só pensava no TAP. Mas agora é só um sonho que a gente teve. Antes do John perder o rumo. Como é que tudo desandou assim? A gente estava indo tão bem. A visão brilhante do John e minha carreira acadêmica estava decolando. Juntos ninguém segurava a gente. A gente ia causar um impacto de verdade. Poderíamos ajudar os Na'vi e a humanidade juntos. Todos tivemos que fazer sacrifícios. Alguns fizeram um sacrifício supremo. Ele tá ali. Aquele é o Raj? Até que ele é legal. Acho que todo mundo ainda tá se acostumando com a gente aqui. A gola tá toda torta. Você deve ser o Raj. É, Rajinder. Ah, me desculpa. A Alma disse... Conheço a Alma. Ela me chama de Raj. Eu não te conheço. Eu sou nova. Relaxa, nova. Eu sabia que viria. Dormindo todo esse tempo, deve estar bem descansada. Tem umas roupas limpas para todos vocês. A Alma não me disse que te faltava senso de humor também. O que vai ser hoje? Se mantém em segurança.
Você... Posso te dar alguma coisa por isso? Foi cortesia, dessa vez. Dadas as circunstâncias peculiares. A gente costuma aceitar o que dá pra achar por aqui. Se encontrar algo de bom, me avisa. Trajes Na'vi. Eles parecem esquisitos. Acho que gosto deles. Eu quero ficar com meu boné. E umas outras coisinhas. E testar umas tecnologias. Você tem que conhecer esse tal de Alex. Ele é tipo um inventor. Você se adaptou rápido. Bom, é estranho estar fora do TAP, né? Mas todo mundo tá sendo tão gentil. E aí, oi, Yanka. Só uma mensagem rápida. Ah, é a Bria, aliás, mas acho que você já sabe. Bom, é só uma mensagem sobre aquela peça, sabe, que eu tava procurando pro rádio? Só queria saber se algum dos grupos de patrulha tinha achado alguma coisa. Aliás, eu senti falta de você no almoço hoje. O Jin-Yan disse que você saiu um pouco antes de eu chegar. Eu nem perguntei, ele só, sabe, tipo, me contou. E aí eu falei, sério? Ah, que pena. Enfim, se você conseguir essa peça, me liga. Quer dizer, vem me ver. Vamos encontrar, pra festa, tá? Beleza, tchau. O que vai ser hoje? Melhor se vestir bem para ir lá fora. Sarinto? Jake tá atacando o campus de mineração. Tailan, olha você aqui de novo, hein? E você trouxe outra Na'vi. O Alex inventa coisas. Dispositivos e tecnologias pra comunicação e descobertas. E às vezes pra causar o caos. Espero ter ajustado direito. Tá vendo isso? É o SID, meu sistema de interação diversificada. Bom nome, não é? Meio grande, talvez. Rajir achou grande, mas ele não sabe de nada. Eu projetei com os Na'vi em mente. Uma encrenquinha para a tecnologia da RDA, montado com peças antigas da RDA. E peças do TAP? É, bom, a gente até pode raspar isso ou então pintar por cima, caso você queira. Tô tentando convencer a Alma a testar.
Podemos testar. Podemos? Podemos testar? É, pode ser divertido. Posso fazer um para cada um. Venha, que tal sentir? A minha esperança é que ele possa indicar o cabo defeituoso na nossa filtragem de ar. Tá vendo esses cabos que passam sob o chão? Você deve conseguir seguir eles até os painéis de manutenção. Por que não tenta? Jake tá atacando campos de mineração e carregamentos da RDA. A gente pode fazer o mesmo aqui. A patrulha mostra que os campos de mineração estão concentrados nos setores 3 e 4, mas parece que eles estão começando a se espalhar. Eu não sei como estão mirando em pontos específicos. A Bri acha que os balões que vimos podem estar equipados com scanners. Preciso investigar isso. Vamos atacar os carregamentos em equipes pequenas. Tentar entrar e sair antes que a RDA chegue para a coleta. Eu tô tentando. De verdade, eu tô tentando fazer o possível para compensar alguns erros que eu cometi no passado. Acho que só o tempo vai dizer se foi o bastante. É um milagre que eu consiga uma limpeza boa com as porcarias que eu tenho que usar. Você fica bem com esse equipamento. Representando a resistência. Ótimo. Meus dados indicam uma falha lá em cima também. Deve ser aquela maldita fiação. Se importa de dar uma olhada? A ferramenta deve se ajustar à frequência. Molezinha, mamão com açúcar. Ah, saudade de mamão.
Aí, Alex, acho que encontrei a falha. Só uma hackeadinha e o sistema vai reiniciar. Se importa? Acho que consegui. Ha! Viu? É mesmo uma ferramenta útil, não é? Eu falei pra Alma. É o futuro. Admito que tô ansioso para ver o que você vai fazer com ela. É bom ver o resultado do trabalho. Mas já te dei ordens o bastante. A Alma tá reunindo todo mundo para conversar. Seus amigos ainda estão explorando lá fora? A caráter pro trabalho. Essa poluição é nojenta. Né? Cutuca. Cutuca você. Anda, tá tudo mole, olha. Tipo, é um cogumelo, então acho que faz sentido. Mas tá super molenga. As atividades da RDA estão arrasando a flora local. Precisamos agir. O Cid ainda tá funcionando? Ela não falou nada, mas ainda me lembro daquela carranca.
O pessoal da Terra sabe o que a RDA está fazendo aqui? Eles se importam? O nível de contaminantes no ar é preocupante. Acho que esse design não vai ser bom em campo, mas é só a minha opinião.